sobre o que eu começarei falando aqui. Então, o crente recebe o Espírito de... Tente completar como está na passagem de Romanos 8. Em segundo lugar, o crente tem o direito de chamar a Deus de... Em terceiro lugar, o crente tem o testemunho do Espírito Santo de que ele é... E por fim, o crente, sendo filho, é também... Isso, então, quando você conseguiu observar no texto de Romanos 8, de 15 a 17, você percebeu e completou essas lacunas com essas frases importantes que demonstram o quanto precisamos do Senhor. Ah, mas não para por aí não. Além de justificado, você também é batizado com o Espírito Santo, logo após o momento da sua conversão